energia, dada a minha energia. Data da data minha energia, dada a minha energia. Data da data minha energia, dada a minha energia. Data da data minha energia. Olá, sejam todos bem-vindos ao quadro Eu Me Cuido e Você. Chamem todos da casa, papai, mamãe, filhos, adolescentes, avós, porque eu tenho certeza que o assunto que nós vamos tratar aqui hoje vai interessar a pelo menos uma pessoa da família, isso eu tenho certeza absoluta. Eu tô aqui no consultório da nutricionista Marcela Müller e hoje nós vamos falar sobre o síndrome do ovário policístico. É isso mesmo, gente. Tem muita coisa envolvida por trás. Desde como se descobrir essa síndrome, as causas, os tratamentos, tem muita coisa aí. E eu vou começar falando aqui com a minha filha, Catainá, que descobriu a síndrome do ovário policístico, que nós vamos falar hoje aqui como SOP, que é a sigla, para ficar mais rapidinho aí para vocês. Descobriu num exame aos 13 anos de idade. Não foi isso mesmo, Tainá? Foi, com 13 anos, eu fui ao ginecologista, né, e deu que eu tava com a síndrome do ovário policístico, e aí logo de cara ele já me indicou o uso do anticoncepcional. E na época eu não sabia que precisava de um apoio nutricional, outros profissionais envolvidos no assunto, né, eu achei que fosse só aquilo e pronto. E aí eu já comecei o uso do anticoncepcional com 13 anos. E todos sabem, gente, que o anticoncepcional é uma bomba hormonal. E hoje nós vamos falar sobre esse assunto. E como é importante o acompanhamento da nutricionista, a sua alimentação, como que influencia em todo esse tratamento. E quem vai falar sobre tudo isso é minha nutri querida Marcela Müller. Tudo bem, Marcela? Ótimo, é um prazer novamente estar aqui com essas duas lindas para eu poder ajudá-las, orientá-las. E como a gente está falando hoje sobre a SOP, eu acho que é um assunto muito importante da gente estar falando aqui, conversando, explicando, que a gente está até falando algumas coisas, eu falei algumas coisas para a Tainá, ela até fica surpresa, porque ela falou assim, caramba, eu não sabia, né, que poderia acontecer isso tudo e que o tratamento envolve também nutrição. Eu acho que a gente tem que pensar num tratamento, quando desenvolve algum tipo de doença, eu acho que tem que entrar a parte médica e também a nutricional. Por quê? Quando a gente falar dessa doença, a SOP, que é essa sigla, Síndrome dos Ovários Policísticos, o que a gente tem que entender? É uma doença desenvolvida a partir de alterações hormonais que ocorrem nas mulheres. E como vai ter um desenvolvimento de cistos, esse aparecimento dos cistos, eles aumentam de tamanho. Aí, para descobrir que você tem essa síndrome, é feito, o médico ele vai pedir dois tipos de exames. Hoje, os que são mais usados, que é o transvaginal e o ultrassom pélvico. Mas, nesse tipo de exames, como vai detectar esses cistos, esses cistos eles podem ser confundidos com folículos ovarianos na mulher. Por quê? Tem um período menstrual, principalmente nos primeiros dias de menstruação, a mulher ela tem essa produção desses folículos. Então, a avaliação médica tem que ser muito minuciosa ali. Por quê? Para não ser confundida com esses cistos. Então, o médico ele vai avaliar para saber se é realmente essa síndrome. Aí, como a paciente ela vai relatar vários probleminhas, várias causas, então vai juntar todo esse problema que a paciente tem para diagnosticar essa síndrome. Então, algumas coisas que são alteradas na mulher, acne, muita acne, pele oleosa, que mais? Tem pelos no corpo.
também mulheres que são sobrepeso e obesidade, porque tem uma relação muito grande com mulheres com sobrepeso e obesidade e ter essa síndrome. E quando tem sobrepeso e obesidade, ela também tem algumas manchas no corpo, que é algumas manchas escuras, principalmente em axila, em região de pescoço e também virilha. Aí você vai falar assim, mas pera lá, como assim essas manchas? Principalmente porque se ela tem obesidade ou sobrepeso, glicemia dela pode estar alterada junto com insulina. Então pode estar acontecendo duas coisas aí com ela: ou uma resistência insulínica ou uma pré-diabetes. E quando tem essa resistência insulínica ou pré-diabetes, quando essa insulina está muito alta, o que pode acontecer? Vai ter uma produção exagerada de melanócitos e queratinócitos, que vai dar essa alteração na pele. Aí, por isso que esse conjunto que eu falo de ter um médico nutricionista junto é muito importante para esse tratamento ser eficaz para essa paciente, porque tem várias alteraçõezinhas que vão acontecendo. Aí, no caso da Tainá, ela não tem nem glicemia e nem insulina alterada. Então, também pode não ter alteração. Ela ter essa síndrome e também não ter alteração. Mas por que hoje que ela não tem essa alteração? Hoje ela não tem essa alteração. Ela pode ter tido lá atrás. Porque tinha um sobrepeso lá atrás, não tinha? Tinha um sobrepeso muito grande, que vai... A alimentação não era adequada, né, Tainá? E o sobrepeso e o problema com a acne, que você está dizendo, o problema seu de acne foi terrível. Foi terrível. Eu tive acne desde muito cedo. E a partir de uma idade dos 12, 13, eu comecei a ter muito mais acne. Era pavoroso, era muita coisa. Teve que fazer um tratamento específico de acne, um tratamento longo, e fora as cólicas. As cólicas eram coisa assim de ficar deitada num quarto escuro. Isso também tem a ver com a síndrome? Sim, muito a ver com a síndrome. Então, aí onde que entra, eu falo que o médico, quando ele está com esse paciente, ele encaminhar para o nutricionista, porque é fundamental esse tratamento junto. Porque essa é onde a gente tem que tratar, a gente tem que ir na causa. E não você, assim, com o uso de anticoncepcional, você não está indo direto tratar uma causa. Né? Então, o que a gente tem que pensar? Esse tratamento, ele entrar médico e nutricionista, porque hoje tem medicações para ajudar, porque se ela tiver um excesso de testosterona, também pode dar acne. E normalmente é caracterizado também em algumas mulheres esse hirsutismo, que é o excesso de testosterona. Então, o que tem que fazer? Bloquear esse excesso de hormônio. Aí, para bloquear, o que a gente tem que pensar? Na medicação, e a gente também tem que pensar no quê? Uma atividade física junto com uma alimentação equilibrada para diminuir insulina, diminuir glicemia e para ela ter resposta para emagrecimento, porque elas reclamam muito o quê? Eu não consigo emagrecer. Mas por que às vezes fala que não consegue emagrecer? Porque está tudo alterado. A parte hormonal, glicemia e insulina está totalmente desequilibrada. E quem que vai controlar isso? Dieta. E a dieta faz uma total diferença em tudo. Então, assim, na realidade, hoje existem, acredito que muitos telespectadores ali nos assistindo que pode estar com essa síndrome, que não consegue emagrecer, está com problema de acne, muita cólica e, na realidade, não sabe qual que é o problema, então, Marcela. Sim. E, às vezes, elas ficam tão... É um pecado, porque eu falo assim, ó... O que acontece? Acontece muito. Ela chega para mim no consultório e fala, eu quero emagrecer. Aí no andar da conversa, depois no meio já da consulta, ela fala assim para mim, Nutri, eu também tenho uma SOP. Sendo que para mim é fundamental eu saber que ela tem essa síndrome. E como ela não tem conhecimento, né, ela fala, eu tenho um problema que eu estou usando anticoncepcional para eu conseguir tratar. E ela não sabe que o tratamento nutricional pode ser fundamental nessa evolução dela para ela conseguir emagrecer. E a partir do momento que entra esse tratamento nutricional, ela fala assim, por quê? Se tiver uma resistência insulínica, o que normalmente acontece com vocês? Vocês têm muita vontade de quê? Comer doce. Resistência insulínica faz a gente ter uma vontade assim, absurda de comer doce. Aí eu vou controlar isso com a alimentação, com a suplementação e às vezes com manipulação para ajudá-la. Então, depois de um período que ela volta, ela fala assim, caramba, não sabia que a alimentação ia me ajudar tanto e eu estou emagrecendo, nunca tinha conseguido emagrecer. Eu achava que era uma coisa impossível conseguir e agora eu estou conseguindo. Isso, tudo que a Marcela está falando aqui para vocês, gente, nós temos aqui ao lado a Tainá, que é uma prova viva disso.
A Marcela vai passar alguns números para vocês também entenderem o que nós estamos falando sobre o caso da Tainá, de quando a Tainá chegou aqui no consultório. Porque além dela ter uma alimentação totalmente errada, ela fazia o uso do anticoncepcional para tratar essa síndrome, comia muito pouco, pouquíssimas vezes ao dia, e só vinha engordando mês a mês. E aí foi aonde entrou a Marcela, entrou o endócrino, o doutor Nechar, e a Marcela está aqui agora com a bioimpedância para poder falar um pouquinho para vocês de como a Tainá chegou até aqui no consultório, e mesmo com a síndrome, e agora sem o anticoncepcional, o que está acontecendo, não é isso, Marcela? E eu falei para ela, falei, caramba, a evolução que você está tendo é incrível, porque tem um... Então, quando tem esse conjunto que a gente fala, tem um médico, um nutricionista e o paciente envolvido, tem os três, falo, gente, é impossível dar errado. Não tem como dar errado. Aí sim, mas o paciente, ele precisa, ele dá o máximo dele, porque tem um problema ali instalado, que se ele não tiver uma reeducação, pode piorar muito esse quadro, e ela não conseguir emagrecer e criar uma frustração muito grande, né, de falar assim, ah, porque eu tenho a síndrome, eu não consigo. Não, gente, vamos buscar um profissional para ajudar e adequar tudo necessário, porque ela começou com um peso, ó, você já perdeu 6 quilos em peso de balança, perdendo gordura e ganhando massa magra. Então, assim, a evolução é absurda. Claro que tem 2 dias aí, tem dias da semana que ela faz atividade física 2 vezes. Então, se esforça pra caramba. E tá numa época de estudo, que tá fazendo prova. Então, tem um estresse que envolve aí, mas atividade física ela não deixa de fazer. Então, atividade física, ela entra como até uma válvula de escape, assim, é meu descanso. Pelo amor de Deus, agora eu preciso descansar a cabeça e trabalhar o corpo. Então, isso ajuda muito o paciente. Porque hoje, quais são as 3 causas que a gente fala de uma paciente ela desenvolver essa síndrome? É o sedentarismo, é a obesidade e hábitos alimentares ruins. Então, hoje, não tem nenhum dos 3 presente na vida dela. Nenhum. Então, isso mostra os exames de sangue que estão bem mais equilibrados hoje, e uma bioimpedância maravilhosa. E essa síndrome, ela é mais frequente em qual idade, Marcela? Na adolescência, principalmente no período mulheres entre 13 e 20 anos, a partir do momento que ela começa a menstruar. Então, o que a gente tem que avaliar, o que o médico precisa muito avaliar, é se ela está tendo esse problema e se já vem com sobrepeso, busca ajuda de um nutricionista, porque isso vai fazer muita diferença. Tem também pacientes que têm a síndrome, mas não têm um sobrepeso. Mas precisa avaliar isso, porque quando tem um excesso aí de hormônios, principalmente testosterona e estrogênio, a gente também aumenta alguns riscos de problemas para a nossa saúde. Então, não é eu preciso ter, porque normalmente o que acontece, mulherada? Eu quero testosterona lá em cima. Normalmente acontece isso muito, é incrível, eu quero aumentar minha testosterona. Então, pera lá, eu tenho que entender o que está acontecendo nesse corpo, eu quero os exames de sangue, por quê? O que já aconteceu aqui? Exames de sangue estarem alterados, de testosterona muito alto, com estrogênio muito alto. E a paciente achar que está normal. E ela não está conseguindo emagrecer. Aí eu falo, a gente precisa investigar. Aí o que já aconteceu de ter essas alterações? Eu pedi para o médico fazer uma avaliação, ela faz os exames e dá a síndrome dos ovários policísticos. Então, assim, não é a testosterona alta que vai nos beneficiar, não é isso. Então, equilíbrio hormonal, porque se pode aumentar riscos para a nossa saúde, se tem esse estrogênio que está muito alto, que o da Tainá começou muito alto, aumenta riscos até de câncer de endométrio. Porque esse estímulo aumentado na parede do nosso útero, que está aumentando esse estímulo de estrogênio, aumenta esse risco. Então, é super perigoso para a nossa saúde. Então, a gente tem que pensar um equilíbrio. Aí você vai falar assim, mas qual que é a taxa ideal de estrogênio e de testosterona? Depende de cada mulher. Então, assim, é claro que a gente tem uma base de alguns valores, mas esses valores não são iguais para todos, porque muitas mulheres, às vezes, acabam me perguntando, Nutri, qual que é o melhor valor, qual que é o valor que eu preciso ter de testosterona? Isso depende de sinais e sintomas do paciente. Então, é muito mais além de somente eu ter um exame de sangue
e falar, tem que fazer, tem que ser assim, assim, assim. Não, isso envolve aqui muita coisa. Mas, senhora, você entrou num assunto agora que eu sou apaixonada. Os exames de sangue. Eu morro de medo de fazer o exame de sangue, gente, mas eu acho, eu sou apaixonada por tudo que eles nos trazem. Ele conta a nossa vida todinha, tudo que a gente faz de bom e de ruim. Agora, não adianta somente você fazer um exame de sangue num laboratório conceituado e levar esses exames de sangue para um profissional que vá ficar atento apenas nas referências. Se está dentro, se está fora. Isso daí, se você esperar passar da referência ou estar abaixo da referência, o seu paciente ele já está doente. Você não está fazendo nada aí de prevenção, não é isso? Com certeza, você falou perfeitamente. E, normalmente, se vocês forem pensar, né, eu tenho que estar no valor de referência, então vocês não precisam de profissionais para avaliar esse exame, né? Porque você fala assim, eu estou dentro do valor de referência, então estou bem. Quem disse, né? Quem disse? Porque tem muita coisa de valor de referência que você deve estar perto do mínimo, tem alguns que você tem que dar perto do máximo. E às vezes, um valor que normalmente é insulina, que você pode ver às vezes num exame de sangue, tem que estar entre, vamos lá, 5 e 24. 5 é ótimo, 24 é péssimo, já tem uma resistência insulínica aí muito grande. Então já tem um problema instalado. Então, você fala, mas eu estou dentro do valor de referência. Não, esquece o valor de referência. Então, quem vai avaliar é o profissional. Então, de acordo com as queixas que o paciente tem, a gente vai avaliar qual a quantidade ideal para ficar esses valores. E esses valores dependem muito e eles são avaliados em conjunto também, não são avaliados separadamente. Agora, eu quero saber de você, Tainá, com esse resultado que você conseguiu trazer aqui para a Marcela. Não só pelos resultados que a gente vê no papel, mas eu quero saber você, como pessoa, como você está sentindo. Se você se sente melhor fisicamente, como que está a sua vida? Bom, quando eu comecei, né, com a Marcela e com o Dr. Nechar, eu estava muito mal assim, de autoestima, né, porque eu tinha engordado demais. Então, nada das minhas roupas serviam mais. Eu ia sair, eu não tinha roupa para sair. Então, era um negócio que estava me incomodando muito. E hoje, nossa... Quando eu entro numa calça que eu não entrava muito tempo, é a melhor coisa do mundo. Então, a autoconfiança ajudou, aumentou demais. E o bem-estar também, né? Ânimo para começar o dia, enfim. Tudo mudou bastante. Eu que o diga, viu, gente? Porque antes, se o compromisso dela era às 8 horas da noite, ela tinha que ir pro quarto às 18 horas. Porque ela trocava de roupa umas 50 vezes e nada estava bom. Nada estava bom. Fora a baderna que virava aquilo. Agora ela demora também, viu, Marcela? Mas é fazendo selfie. Mentira. Também, né? Tá linda? Que é o quê? A hora que ela posta uma foto lá, eu falo, meu Deus, tá arrasando. Então, você vê, a autoconfiança, a autoestima melhorou muito. Você vê, é outra pessoa. É outra pessoa. Então, esse tratamento, você acha que ela vai querer abandonar? Jamais ela vai abandonar todo esse benefício que ela está tendo. Então, esse estilo de vida hoje que ela está tendo, não é por um, ela, hoje ela sabe que não é por um período que ela precisa se alimentar bem, que ela precisa fazer uma atividade física. Ela sabe que isso vai ser para a vida toda. E a gente adequa o quê? As quantidades de macronutrientes nessa dieta. Então, se tinha uma resistência insulínica, não é porque... Então, outra coisa que as pessoas têm que entender. Não é porque tem uma resistência insulínica, ela está pré-diabética, que a pessoa ela vai deixar de consumir carboidrato. A questão é que a gente precisa equilibrar as quantidades de carboidrato e os tipos de carboidrato consumido. Porque no caso dela, hoje não tem resistência insulínica, hoje não tem nenhum problema nessa parte de eficiência para emagrecimento e para perda de gordura. Mas... se a gente tirar hoje esse carboidrato, que hoje não tem necessidade nenhuma, se ela tivesse uma resistência insulínica, for pensar em retirar, eu não vou retirar, sabe por quê? Ela faz atividade física duas vezes no dia. Como é que ela vai ter pique para fazer uma atividade física? Então, a resistência insulínica, como que ela pode também ser diminuída? Com atividade física. Por quê? Se tem essa glicemia alta com essa insulina alta, com atividade física, o nosso corpo ele vai consumir muito essa glicose. Então, não vai precisar do trabalho ali do pâncreas. Então, a atividade física já faz por si só o trabalho. Então, vai fazer atividade física e vai comer carboidrato sim.
Tá vendo, gente? Vocês aí preocupados. Eu vejo, eu escuto cada absurdo por aí, pela rua, pelas coberturas que eu vou fazer. Todo mundo pode comer carboidrato, desde que você tenha um acompanhamento nutricional adequado à sua realidade, à sua vida, ao seu dia a dia. Você pode ser muito feliz, comer de tudo, desde que exista tudo balanceado, de acordo com o que você gasta. E assim, isso aqui, pra gente ficar falando, a gente fica falando horas, né, Marcela? Porque influencia muitos pontos. Então hoje nós estamos dando só uma pincelada para vocês, porque tem muita coisa ainda para falar, né? Sim, e como vocês têm resultado sempre, a gente fala que tão de tanto assunto, né? Então a gente fala assim, não, vamos deixar para o próximo a gente fala sobre. Porque nós mulheres, a gente tem muitas alterações, assim, que eu até brinco que eu falo assim, ó, o tratamento até na consulta, a conversa que a gente tem com mulheres é muito diferente da conversa com os homens, porque eles são muito simples, eles são muito práticos, é absurda a diferença. Então nós mulheres, a gente tem muita alteração hormonal durante o mês, a gente oscila muito, e a gente é mais estressada, a gente é mais ansiosa. Então isso faz com que a gente também procure os alimentos, a gente quer buscar também alguns confortos, e um dos confortos quando a gente está mais estressada é o quê? Comer doce. A gente quer comer doce. E a Tainá, ela estava quase que proibida de comer doce, né? Então assim, a gente tem que, até nós profissionais, dar algumas opções saudáveis para esse paciente, porque deixar de comer doce também, nós mulheres, nós não conseguimos. Os homens conseguem, eles passam tranquilamente o mês todo às vezes sem comer doce. Agora a gente não consegue. Então a gente traçar algumas estratégias com vocês para também ser, vocês também terem a resposta assim, eu tô me alimentando super bem, não tô fazendo um sacrifício, eu tô fazendo algumas coisas pro meu bem. Então, é claro que vai ter exclusão de algumas coisas, uma das coisas é o açúcar. Então, no tratamento dela, a exclusão de açúcar é fundamental, né? Mas a gente tá tirando o açúcar, tá colocando outros docinhos, a gente faz aí um bate-bola. Porque aí fica tudo bem, ela volta, nutre, eu tô emagrecendo, eu tô perdendo gordura, eu tô ganhando massa magra, tô comendo meu docinho. Então, isso é super importante também. Exatamente isso. Agora, eu tenho uma pessoa em casa chamada Rogério Martinez. Esse daí uma formiga. Eu acho que o maior dos obstáculos é ele, porque ele inventa 10h30 da noite de ir pra cozinha fazer pudim, fazer bolo, fazer frappé. Então, assim, mas a gente coloca ele na linha ainda. E eu espero que vocês tenham gostado do nosso bate-papo aqui. Tem muito mais assunto pela frente. Envie suas perguntas pelas redes sociais. Siga a Marcela lá no Instagram. Ela posta dicas, gente, direto. Posta receitas dos docinhos que vocês podem comer. E agende a sua consulta. Vem pra cá, vem se cuidar. Porque o que importa, gente, além do bem-estar que vocês viram, a transformação até do humor da Tainá, é a saúde. Isso é o mais importante de tudo. O seu bem-estar vai mudar, o seu humor vai mudar, a sua vida vai mudar. Então você sabe o que você precisa fazer? Se cuidar. Vem para esse time, se junte a esses profissionais magníficos que eu tenho certeza que você também pode. Sabe por quê? Eu me cuido. E você? Dá da minha energia.